Let me see. Mas pensa nesse último. Do que ele veio aqui em Segurich, por YouTube. Porém, por que se acha? Por que se é um ambiente, tá? Da minha filha. Hoje por que se é melhor sobre, da minha filha. You have honored our nation of Albania. Thank you very much.